tá aqui o nosso percurso de hoje, né? Já deu errado. Primeira parada aqui. Esse é o açude do Azevenho, que era do. Pronto, isso aqui é dos Bazeiros, essa açude aqui. É. Que era, foi doado esse pedaço de terra aqui pra. Era uma barraquinha de cara, né? Uhum. Acabou tudo. Pra empurrar a terra pra cima. Essa era tá boa, né? Tá boa. Não é que barulho. Uhum. Ó, o ninho passando lá dentro. É como o Dominicano que era um buraco danado, não saiu, não tem a pedra. Amanhã. Jesus. Pronto. Dando início aqui, minha gente. Nosso trajeto. Vai indo aqui do Azevenho. Vamos ver se dá certo aqui o nosso percurso de hoje, né? Já deu errado, hein? Segura não. Continuando. Ai, ai, agora. Foi. Aí eu vi na hora, eu disse, será que vai dar certo? E não deu. É. Tá ótimo. Jesus. Tá bem firme, sim. É certo. Se fosse do meu jeito, com uma bolsa, e eu ia amarrar com uma bolsa e o celular com um cupom. Agora a areia me dá pânico, peraí. Vixe, mas tá no modo de boi. A parte ruim de andar no sítio é isso, é os boi no caminho. É. Isso aqui, quem já morou aqui, isso aqui foi. Era onde. Oi? Era onde tinha os empregos antigamente, né? É só. E era? Ah, era. A mãe contava essa história. Isso. Ah, era. Tinha uma cancela aqui. Olha ela lá na frente, no pé de árvore. Menino, como tá fechado de mato. Que diferença. Passagem. Olha ela ali na frente. Olha. Essa aqui, ali na frente, tinha uma casa de farinha ali, né? Hã? Tinha uma casa de farinha que tinha aí. Ali, perto desse pé de caixão ali. Aí, ó. O cancela ali, dá pra ir? Dá. Ali na árvore. Agora, o açude aqui vai ver a caixa. Menino, mudou demais aqui. É. Oxe, eu passava direto com vó aqui. Com vó não, né? Com mãe, pra ir pra vó e vô. E... era uma estradinha estreita. Era... e essas estradas aqui, para nós na época, era um lugar chique, né? Um lugar bem diferente. Principalmente quando chovia.
Eu vi ele de longe, mas eles deixaram a moto, senão eu não ia. Eu vi ele se escondendo ali. Uai, tem que ir por aqui, é? Assim. Menina, eu vi vocês. Aí eu digo, eu não vou dizer a Maurício, não, que eu sei que eles estão planejando fazer alguma coisa ali. Vamos ficar preparado aqui. Esse é um açude do Azevedo, que era do. Pronto, isso aqui é dos Bazeiros, essa filha aqui. É. E era foi do lado aqui, pra terra aqui, pra. É uma barraquinha, cara, né? Uhum. É. Olha, pra onde eu vou levar a bicicleta junto, porque o celular tá pregado na bicicleta. Não vou tirar, aí. Não. Não vou tirar, não, né? Será que não dá ruim, não, se tirar? Isso aqui é quem sustentava na seca o pessoal pra beber água e tudo aí. Olha, isso ali é o quê? Que tá cantando? É sangue de boi. Sangue de boi? É, sangue de boi, baribari. Bora ver se não fica com o marrom dele. Você tá ali, tem uma vou cantar por aqui, né? Aqui de lagarinho. Olha lá. Eu vou passar peixe aqui, né? Tá aí, e tem peixe aí ainda, porque ela não secou não de tudo. Olha, esse ali é um guaribalo. Guaribalo. Que da hora. Ui! Aqui? Olha. Menino, realmente, é que nem a Carlinha falou, tá parecendo um Pantanal. É, aqui é o Pantanal. Cenário de filme de Anaconda. Ah, tá uma Anaconda aí dentro. Sim. Eu acho que eu vi, da outra vez que eu vi, foi bem aí na beiradinha, vindo aqui, correu lá pra dentro. É o quê? Mas eu vi. Correu. Tu viu o peixe correndo? Foi igual eu falando na live. Deu uma carreira danada aí. Eu falei na live que tava andando no Rio São Francisco. Ai, que esse mato aí vira. Aí era fundo aqui. Será que acabou? Assim, pra empurrar a terra pra cima. Essa é a tabua, né? Tá boa. Menino, olha que barulho. Uhum. Hã? Olha o ninho passando lá dentro. E tá carregando água dentro. Aí foi bem por aqui que eu vi o peixe correndo. Matei? Uhum. Correndo mesmo? Sim, esse aí, da beira atrás da beira essa vida aqui. Aí correu. Foi, correu. Eu falando na live que não fui em Piranhas, eu passei no, andando no rio, né? Ai, Nilton, depois falou, andando no rio. E. É lindo, passarinho. Né, né, no barco não? É. Quem já viu andar no rio, né? Oi. Tem um monte. Tem uma lá na frente, ó. Pra ver quem ele levou de dentro. É, meu. Então aqui tem história. Vocês iam muito pra cá quando era criança? Nada, nós íamos da escola, ia pra escola, era na hora do rio que nós fomos pra cá. Eita! Não, era, olha a marquinha. Enchia por aí. Eita, mas nós era. Balinha de baladeira. É, naquela nós época. Nos passarinhos, nós era moleque. É, não, naquela época todo mundo fazia isso, né? Nós era moleque, era caçar pra torrar. Os pais da gente é atentado, né? É. Quando tem filho, se o filho faz uma coisa, eita, moleque, traquinho. Exatamente. Eu duvido que os filhos de vocês é pior do que. Era, foi pior do que. Não, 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 não. Quem puxaram, né? Você puxaram quem? Sim. Tá assim não. Não dá pra dar. Aprontar também, sair escondido, que vocês saíam sem permissão. É, pode ir na frente aqui. A minha Alice. Está com preguiça. Pois é. Vamos para a nossa segunda. Ai. É a nossa segunda parada, né? Maria encostava muito daqui, ela passava toda vez aqui, ó. É, né? Maria acabou, isso assim. Achou de tudo. E lá ramos nós. Eita, será que eu subo isso aí? É, se eu subo. Subi. Nossa, como mudou demais aqui. Eu acho que na verdade mudou, tá parecendo um pouco em quando era antigamente também, viu? Antigamente não era. É. Ui, mosquito aqui no meu braço, será? É. Na volta de uma filmada ali. Na... Ou de lá mesmo dá pra mostrar a casa do Isbroca, né? Pronto, lá eu mostro. Ui. É, aí é bom demais, ó, os compadres, vem caminhar mais a gente.
Netinho e Rafael aí, ó. A música é É. Olha que bonito. Bem verdinho. Eita, é bom que eles vieram para abrir. É. Galera, aguardem aí a parte 2 nos caldeirão dos Basílios. Uma maravilha, minha gente. Quem já morou nessa região, com certeza esse trechinho todinho fez muita parte da infância, da vida inteira. Então aguardem aí que já sai a parte 2, minha gente. Quando sair, eu vou deixar o link disponível aqui na descrição.